Brasil que eu quero? O Brasil que eu quero é que a turma pare de pôr fogo no mato. A turma tá apanhando muito fogo no mato agora, o tempo tá seco. Fica uma fumaceira que não tem condição de colocar uma roupa estendida no varal. Ontem mesmo precisei de uma camisa pra sair, saí cheirando fumaça pra rua. Não tem cabimento, gente. Às vezes as criançadas que põem fogo no mato, elas mesmas. Às vezes os donos do lote que mandam pra não precisar carpir. A Lourdes da Quitanda já denunciou um monte de vez, não adianta. Agora que o tempo tá seco, a turma não pode fumar e jogar bituca de cigarro na rua. O Carlinho mecânico que tem mania de fumar e jogar bituca de cigarro pra fora do carro, é porque não pega fogo e não vai fumaça na casa dele? Aquela fumaça atrapalha a vida da gente, espanta tudo. Só não espanta os pernilongos e a sogra da gente. Pernilongo e sogra vem com fumaça, vem com chuva, não tem tempo ruim. O problema além da fumaça, que deixa a roupa tudo cheirando linguiça defumada, é que forra o quintal da gente de coisa preta. Não vence lavar. O Brasil que eu quero é esse, que a turma não põe fogo no mato seco. Não é possível que assistiu o vídeo até agora e não vai deixar um joinha pra nós e inscrever no canal se não for inscrito. Pelo amor de Deus, não me vá peidar na farofa.